delicious dog fish, yours for a scrap of gold each. A quiet day on the market, it seems. Let's see. Halibut. Cheese, caralho, sim, eu não posso tirar essa mulher do meu grupo, não, é? Pode. Sim. É o quê? Pode, tá aí. O que que tu já fez merda aí? Eu cliquei no candelabro. Tu perdeu a atitude pro Erru, velho. Foi. Ah, é sujeiríssimo isso aí, velho. É, o pai todo botando esse candelabro no escante, mas trepa essa porra. Fran, achei ele. Back again. Bye. Bom, foda-se, esse cara falou merda nenhuma. Que isso, velho? Qual foi? Vou download, ó. O que houve? O bicho ficou puto aqui com... com uma insinuação que eu fiz que ele tinha matado o Jake. Perdi 20 de atitude. Sai de dentro, escorra pra todo mundo. Tá na casa da Esmeralda, tu? Sim. Fazendo? Vendendo. Ela tem dinheiro? 1950 só. Ah, bom. Back again. Quer matar uns bichos aqui pra cima? Na hora. Só pra nós vender as vendas. Aqui pro lado, na verdade. Thank you.
A gente matou aquela parte ali? Não, né? Uau. A gente foi só ali onde tava os esqueletos e voltou, né? Foi. E falta o Lighthouse pra matar aquele pontinho ali. Caralho, até salvou, ó. Saí da cidade aqui. Sim, precisa consertar a espada, ó. Tô chegando. Espada do caralho. Boa. De novo? Sim. Inclusive, eu acho que você nem consertou daquela vez, né? Então consertou e deu load. Eu tenho um já bem melhor que eu tava usando. Oh, rapaz, Light Crossbow. É isso que eu quero, Crossbow. Carinha de quem tem tesouro aqui, rapaz. Nem anda ali. Puta cara mesmo. Ixi, lembrei dessa parte. Essa parte é sem condições. Sem condições por... Tu sabe como passar disso? Porra! Tu deu load e eu não comprei o negócio pro livro. O quê? O download, eu esqueci de comprar o livro. Então. Não, peraí, rapidão, só espera aí que eu vou lá comprar. Tá, beleza. Mas aqui não tem o que fazer, não. Ou tu vai jogar água em tudo aqui? Que água, mano? Joga fogo. Vai jogar fogo pra pegar fogo em tudo? Sim. Mas tu sabe que tem um negócio que não para de vir ali. Mas dá tempo de passar. Dá? Já fez isso? Mas se eu lembro, eu tinha feito isso. Eu não fiz, não. Eu passei de outro jeito. Eu passei voando. Ixi. Como? Aliás, não. Eu passei com as pirâmides, ó, velho. Como é que passou com as pirâmides? Joguei uma pirâmide lá na... Eu tinha telecinese com um dos personagens, muito. Aí joguei lá longe e passei. Ah, sim. Ali, no limite, onde tem aqueles baús ali. Sim. Tem uma porta ali no final e tudo. Esse jogo é bom, ó. Já jogou Baldur's Gate, velho? Eu lembro, eu joguei um pouco de algum, mas não lembro qual. Tu não gostou, não? Gostei. A gente podia jogar também, sabia? Depois. Pode ser. Porque aquele lá é o pai desse aqui. E é Baldur's Gate, né? Dungeons and Dragons símbolo. E agora ele não tem um negócio de pausar, não, tem? Nas batalhas? Dungeons and Dragons? Tem. Não, o Baldur's Gate tem. Baldur's Gate tem. Tem. Então o que eu joguei não era esse, não. E aí, comprou? Comprei. Tô cheio de pauta dele. É só jogar uma chuva e sai correndo.
ainda não passou não, viu, velho? Caralho. Vai, filha da puta. Parou por quê, pô? Vai encher isso aí se ficar, a gente ficar aqui? Sim. Golden back door aqui. Careful now. Oh. That's a trap. Caralho, ele morreu. Tá queimando? Vai, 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 salva logo. Joga o heal. Ixi, eu peguei os dois dela. Sim, a Madora, ela negou a morte, ela vai negar de novo? Ou ela era só um item que ela tinha uma vez? Não, isso é de skill. Acho que quando sobe acima de um, aí volta pra um de novo, ela nega de novo. Não enche mais não, acho isso aí, velho. Acho que enche, só uma vez não é possível. Isso é um talento que você compra. Não, não, não. Esse lugar aqui. Ah, sim. Tem umas caixinhas lá do outro lado. É isso que eu vim ver. Tu pegou a chave? Peguei. Careful now. That's a trap. O negócio de desarmar. Ganha XP. Tu tem um desarm toolkit? Coisinhas. I've spotted something. É aqui mesmo. Good job. Caralho. Shield bracelets. Não posso identificar, velho. Dois, é? Need level. É. Eu tô entrando na cidade e vim. Tu não tem alguma coisa que dê Lore Master aí, não? Um colar. Merda. Tu tem colar também? É. Aí, aqui tem um chefe, velho. Acho que não vai rolar esse chefe aqui, não, viu, velho? Esse chefe é bem mais difícil. Isso esses, aqui? Sim, essas coisas. Peguei. Acho que não dá pra alcançar o achado. Eu consegui pegar isso aqui. Não, save. Se encostar no fogo, morre. Sim, é lava. Sim. Não, esse fogo nem apaga. Sim. Com certeza eu peguei essa chave. Nem que eu tenha comprado telecinese 1000. Pega logo as outras coisas que pode. Ou. Oh. Ou. Oh. É, pode mais dois. Tem a casa cheia de trap aqui. É.
não. Altos itens, ó. Então nem precisa pegar a porra da chave. Não, mas isso aqui é o lado do chefe. Mesmo esse chefe é muito difícil, ó. Foi muito difícil, eu lembro que eu sofri muito, ó. Esse aí, bebê. Quem vai entrar na casa, não? Velho, vou. Porque sim. Aqui tem a uma entrada. Já tem uma trap aí. Tem uma chave ali. Eu só tenho mais três arrombadores, ó. Se quiser quebrar. Acho melhor destruir isso aí. Deixa eu destruir. Agora é a hora de fazer as coisas brilharem. Careful now. That's a trap. Pronto, é uma trap aí. É a hora de fazer a putaria das coisas. Telecinese e pirâmides. Agora usa. Usar o quê? A pirâmide. Vou tá com as duas. Oh my god. Pode jogar mais, né? Ixi. Eu imaginei que. Enfim. É melhor tu fazer porque tu tem telecinese. Senão vai rolar aquelas meias da mulher que ele ia botar no local e se queimar, imbecil. Não, não vi, tinha lava. Devia ser proibido, cara. Tipo, ficar blocked. Tem que pegar as coisas aí. Vou arrombar o negócio. Porra, tinha alto jeito. Ih, caralho. Por que ele não deu agora? Tinha dado antes. Lenda. Porra, que diferença, viu? O jogo puniu aí pelo load. Muito. Caralho, velho. Cara, é um hobby aqui. Vai demorar um pouco. Só um pouquinho. Pode trocar. Vou dar um save ali.
Qual é o que tem telecinese? É o guerreiro. Você vai pra onde? Quê? Você vai pra onde? Não vou ganhar. Só vendo a putaria aqui. Pô, eu só jogar a pirâmide. Eu joguei a pirâmide pra ti. É bom dar 8 e 6. Qualquer uma funciona. Ixi! Stunou. Foi. E como é que passa disso então? Sim. Stunou de novo. Por que tu mandou, baitola? Esse olho tá bizarro. Vai pro outro lado, né? Oh, caralho, quero pegar. Como é que pega agora? Que? Pirâmide. Pega e arrasta pro teu inventário. Não dá. Claro que dá, velho. Acho que eu buguei o negócio. É? Acho que eu buguei o negócio. Como assim, velho? Nada deu certo. Tem uns chests, quebra não, né? A pirâmide. A pirâmide não, mas o baú quebra. E por que que eu levei dano? Oxi, mano, não foi isso, ó. Sight. Thaif. Thaif. Dá um mute aí pra ti. E aí, qual é daqui? Abre as caixas tudo. Vê o que tem de item aí. Storage room, chest key. Tem algum lugar que desliga isso aí, velho.
Tira essas caixas do caminho. Já rola sair da casa sem tomar dano. Ou não. Salvosa. Se bem que o dano é tão pouco, né? Então eu vou lá pegar a porra da chave. Pera aí, rapaz, não faça isso não. Porra, aqui é dano overtime e dano. Continua tomando dano. Não, não fica envenenado e para não, sabe? Sim. Vai na pirâmide mesmo, vai. Pega, vai da porta, joga a pirâmide pra lá e pronto. Vou ter que voltar agora. Onde é que essa chave tá, velho? Você não consegue pegar ela, não? Ih, rapaz, deu alguma belga, alguma coisa aí, tu viu? Era uma... trap. E agora? E agora o quê? Por quê? Pega a chave, você... porra. Tá vendo a chave aí, não? Story. Tá no meio do bicho, pô. Sim. Tu não tem telecinese, porra. Vai na porta e pega. I see a trap nearby. Pronto. Ela vai roubar uma bigorna, velho. Tridente. Falta life aí, né? Acho que tem outra coisa aí, os negócios, as caixas aí, ó. Pera aí, vou dar uma salvadinha, né? E agora? Como assim, agora? Eu chego no chest. Abre logo essas caixas aí do teu lado. Tem algum lugar que você pode desligar esse choque, eu acho. Pronto, também achei. É, boa. Uma arma pra Madara. Desarme Tolkien. É, acabou. Acabou o quê? As coisas que tem aqui dentro. Claro que não. Tem que fazer o quê agora? Tem outra sala aí, porra. Ixi, é mesmo. Ei, it's not that hard. Sim. Caralho, a gente conseguiu. Have I got anything that needs a good firing? A chave. Oh. Jamais. O que foi? A mulher viajando aqui querendo se matar. Besteiras. Nine Inch Nails. Tu quer isso? Não. Pronto.
sol. Era pra... tu voltar lá e a gente atravessar a casa e matar os inimigos lá do outro lado. Eu não mato logo o boss aí. Perfeito, é doida. Porque a gente vai morrer rapidíssimo. Quer fazer esses inimigos da frente do boss aí? Só pra sentir o drama? Acho que vai ser jeito. Vai. Somehow. E aí vai como? Vai sem estratégia? Vai, ou vai pelos lados? Pelos lados pode ser que a arqueira fique de mimimi pra acertar. Então, sim, mas a gente espera eles entrarem no corredor. Se quiser ir por aí, vai por aí. Eu vou por aqui. Fuck! Tô do lado deles aqui, peraí. Ai, três guardiões, é isso. Fuck! O que foi? Ah, subiram, velho, eles. É tu. Viram. Ainda não engajou não, tu? Não. Então engaja. Vou chegar a fazer dois. Boa. Ah, não caiu ninguém. Ixi, level 7, ó. Aô? Qual era aqueles que a gente tava matando? Era mais forte que esse, com certeza. Por quê? Porque olha o life que eu tirei. Então esse é mais forte, né? Sim. Falou o contrário. É mais fraco, é mais fraco do que esse, com certeza. Falou mais forte. Não sei não. Tá gravado. Acho que você está atrás de me irritar. O cara tem 4 bichos. Ah, não. Rapaz. Parece que eles gostaram de bater nesse aí. Parece que gostaram mais de bater nesse aí. Caralho. Eu tenho uma parede dele. Posso tentar? Olha a putaria. Caralho, que bicho. Bad trip. Eu não acredito não, ó. A outra parede ficou na frente agora. Não tenho ponto suficiente. Ó o rio. Senão esse bicho morre. E o outro também. Eita. Eita. Eita, porra. Pode dar load já. Calma, cocada. Tá ruim, tá podre, na verdade. E aí, o que é que isso fez? Um de força, um de destreza e um de inteligência. Nossa! Vai fazer toda a diferença. Aí, fez. Caralho, eu tenho 33% de chance de acertar. 33% de chance de acertar esses caras com a espada. Eles são do meu lado, saca?
Se eu sair andando, eu tomo ataque dos dois. Tô ligado. Sabe de uma? Vai morrer agora todo mundo. Todo mundo na maioria. Unless. E o Rio. Ixi, mas tá ficando down. Será que é isso? Vou fazer pelo menos isso. Caralho. Acho que morri. Esse bicho bateu três fucking vezes. Não, cara, vamos lá. Tô dizendo, a gente não sabe, tem o que tem que fazer não. Nada, experimentar. Rapaz, custa cagar a porra da gravação, sabe? Tem que ficar coetando. Que é chato pra caralho. Cadê essa merda? Vou logo vazar daqui, ó. Vou pegar o cestozinho lá, não? Que cesto, velho? West. Pera aí. Não tem pra que vocês irem, não. É verdade, pode ficar invisível. Caralho, quase que não dá pra te ver também. Vai, filha da puta. Os bichos vão ver. Careful now. That's a trap. Da onde? Olha, cara. Já vem isso aí, velho. Meu. O que você tá fazendo? Ele disse que tinha que vir pra cá pra sair pelo outro lado ali. Foi na doida. Tomei uma. Tô morrendo, ó. Look out! I see a trap nearby. Ei, velho, cheguei, me cure. Mas tu tomou esse dano? Olha como é que eu tomei, adivinha? Tá ouvindo, não? Bows! Bows! Agora é sim. Caralho, o que tu tava tentando fazer aí, velho? Objetivo de sucesso em me matar. Não é mais prático a gente voltar lá pela piscina da... de veneno, não? Não, é mais prático voltar pelo... triângulo, saca? Deixou ele lá. Já voltei, saca? Voltou pra... Já tô incisivo, velho. Não, mas não precisa. Beyond these walls, the dead roam free. Precisa vir vigilante. Precisa na vida. Pra quê? Pra gente vir pelo outro lado. Bye. Tá doido. Aqui tem uns inimigos mais do nosso nível, saca? Acho que é melhor matar esses bosta aqui. Tá ali eles, ó. Peraí, chapa. Foram os primeiros inimigos que eu matei no jogo, inclusive. Sofri feito um filho da puta. Ixi, negado, level 5, acho que ele não consegue. Quem é level 5? Esses monstros? Onde é que você tá vendo que eles são level 5, pô? Ixi, só deixar o pause em cima disso.
Caralho, que bicho imbecilzinho. Quem, mano? Tu, porra. Eu ia subir ali na balista, caralho. Aí, foi mal. Cadê a balista? Longe, saca? Vai correndo agora, tua arqueira chega lá em 2 turnos. Ah, vou correr aqui, velho. Só que aí tem que... Oh, God. Usa o haste dela. Não quero. Eu gosto de jogar assim. Puto. Vou esperar aqui. O Coeno fechou a porta na minha cara. Não dá não, os caras andam muito rápido. Quando chegar eu não vou poder mais atirar porque... Senão vão matar os amigos. Tiro da balista brutal demais. É, aceita. Aceita que dói menos. Cara, os bichos estão no burning, velho. Sim. Passando mal. Já vão chegar morto. Cara, o mago vai solar os bichos, saca? Caralho! O bicho destruiu o cenário, velho. Holy fuck, a vagabunda tá presa dentro agora. Tá pra lá, presa. Não, não vou mais não. Cadê o outro? Tem dois. Não, são três, velho. É, são três. Ah, tá ali o outro, caralho. Só não dá bandeira perto do fogo. Fica da frente. Morreu. 750 de XP, viu? Maravilha. Entre aqueles que a gente matou lá na colina, realmente bem mais fracos. Era 200 e pouco, né? Sim. Matou. Caralho. Matou. Matou. Que lindo, cara. Vou até passar a bola. Ah, porra, não tá pegando fogo. Acabou. Ixi, deu foi life. É, porque ele não tá pegando fogo. Ei, caralho. Soldadinhos. Bicho burro pra caralho passando em cima do fogo, morrendo. Eu queria que pelo menos um morresse pra ver se o loot deles era bom. Nem é. Caralho, 100% de chance de acertar esse zumbi. Uhul. Fuck. Eu vou dar o rush até lá, ó, velho. Tô nem vendo. Tô nem vendo. Não vou morrer não, eu acho. Vou tomar 3 danos, né, velho? Sim. Bom. 4, na verdade. Acho que eu quero um heal. Não dou. Se foda-se. Caralho, eu ia dar, mano. Não, mas eu prefiro tomar, porque tô com 3, tô com 2, damage over time ali. Acabou. Eu ainda tô morrendo, viu? Só pra, assim, avisar. Tal. É pior que o Lud, mano. Porra, ninguém espera as coisas. Tá morrendo. Os caras não rilam. Vou lutear o boi. Já tem uma pele. Um pelt. Ih, me borrar abaixo. Sim, salvar, né?
Sure. Inclusive, eu devia era identificar esses itens aqui, ó. Vamos. Partes burocráticas. Let's see. Halibut, sheep's cheese, tomatoes. Red and orange, yellow and green. The finest veggie sightseer will ever see. Caralho, esse bicho. Vai! Vivendo a pobreza, viu? Greetings. Não tem dinheiro pra comprar nada, esse cara. Isso aqui nem identifica. Two hand aí também. Eu quero parar de usar two hand, eu vou começar a usar escudo porque tá foda. Tomando muito dano, ó. Aí destreza aí, ó. Essas pedras não servem de nada não, malaquita, cristal, rubi, né? Só pra vender, né? Acho que é. Tu prefere destreza ou bow? Quê? Prefere destreza ou bow? Bow? Sim. Cara, bow por enquanto. Mas tu tá usando bow ou crossbow? Tô usando bow, mas sou especializado em crossbow. Então, deixa ele dar bow. Essas essências servem de alguma coisa? Que eu saiba é pra fazer os scrolls. Tu me passou um item, foi? Caralho não, ó. Mas a braçadeira que eu tô usando, ela dá mais 2 de iniciativa, ó. Sheep's cheese, tomatoes. Let us see if you can choose the finest breeds. Mais 2 e mais 2 lockpicking, cara. Not in the mood for cheese. An excuse has são todos bons. Mute a target. Red and orange, yellow and green. No. Sim, olha, vou te passar um escudo e um bracer que eu não consegui identificar. Join the Spud Club
up if you've got an eye for fine potatoes. Potion no one has to be as many muscle friends you. As the man Scrolls with many cheeses. A quiet day on the market, it seems. Embrace the 2 iniciativa e um lockpick. Até melhor, né? 2 iniciativa e um lockpick? É igual o meu, só que esse aí deve dar status e o meu é só cinza. Esse aqui dá 7 de árvore. O meu dá 5. Let's see. Halibut, cheese, tomatoes. Da hora, muito melhor que o meu. Muito não, né? 2 pontos com o meu. No one has as many friends as the man with many cheeses. Potions to bemuscle you, scrolls to entassel. Not in the mood for cheese. An excuse has more holes than a slice of this fine bougainvillea. Red and orange, yellow and green, the finest veggie Sarsen will ever see. Já tô rico, velho. Quanto? 10 mil. Let's see. Greetings. Halibut, sheep cheese, tomatoes. Bye. Tu fez a missão, né, da Bertia. Fiz. Peraí. Sai por cima. Eu transportei para a vila. Que vila, ah, não, porra. É verdade. Não vai estar impossível. É possível. To leave the city is to venture into danger. Be careful, Source Hunter. Rest in peace, darling. Sim, eu tenho que equipar uma Dora. Qual é, velho? Pera aí. Calma aí, cara. Não, eu queria muito uma espada de uma mão só. Opa, porra. Vou pegar, eu te dou. Caralho. Qual foi? Essas armas que tu jogou na minha aqui, brutal. Mas do teu lado? Não, nenhuma. Só de zoas, minha cara. Vou tentar fazer uma putaria. Mudei aqui a build da Madora, vou salvar. Mas aí os pontos gastos em Two Rages perderam. Rest in peace, darling. Beyond these walls, the dead roam. Não, mas eu. Be vigilant. Cara. Eu tenho. É, tenho 2 pontos em Two Rages, ó. Foda mesmo, ó. Shit.
back off. Tomando muito dano, ó. Sim. Augmentor. Em algum momento alguém pede uma merda dessa. E eu nunca sei onde tem. Olha os carinhas. Pera, rapaz. Ah. Those motherfuckers. What's up? Os mortos. Deixa a igreja aí. Bye. Did you hear that? Set. Since when does the wind sound the same as a stray dog hungry for bones? My bones. Roughly. Oh, for the love of Grognar! Grognar. Aqui é um caminho hardcoreíssimo. Acho melhor a gente ir Wilderness. Simbora. Stardust. Não que seja fácil aqui também, mas...
Eu nem lembro qual caminho tem os menos inimigos, velho. Já vejo inimigos. Já vejo três deles. A gente pode brigar com a ajuda dos caras. Ficar todo mundo ali na ponte, eu vou e volto correndo. Se for só três, nem preciso. Se for só três. Só vejo três. Mas sabe como são essas porra? 14.592. E aí? 14 mil o quê? De vida? Olha o tanto de inimigo, velho. Sim. Mano, só tá mostrando eles três. Vamos indo. Ver se dá um pra isso. Vamos Deixa indo. Ele chegar bem aqui, né? Só tem um arqueiro. Eu dei um critical hit e tirou quanto, velho? Tirou 32, sendo que ele foi passou healed. Veneno e healou 33. Caralho. Eles têm que ficar pegando fogo pra poder levar dano. E agora eu não tenho coisas para voltar. Ainda bem que esses bichos têm pouca ação. Caralho! Olha isso, velho, rilando o bicho, saca? Não, mas ele tá pegando fogo, então tá. Desses caras, hein? Sim. Holy damn. Maldito. Mas ele tirou life do cara. Você não quer zumbi? Vixe. Ô, rapaz. Ô, rapaz, não, perde life também. Porque não simplesmente sobe um life verde, né? Quando é rilado. Thank you.
Caralho, velho. Madora tá quase dying, ó. Vai morrer agora, inclusive, acho. Ainda bem que o bicho é cretino. Foda que não tem que eu posso fazer. Esses bichos, quando começar a atacar, vai ser todo mundo ao mesmo tempo. Vai ser um pesadelo, ó. Um boy morreu, foi? Foi. Tem que botar esse. Tacar fogo nesse aqui de novo. Eu vou matar esse bicho que tava deitado aí, velho. Estunado eu, ó. Por que eu tô estunado, velho? Ah, o bicho me jogou um choque. Caralho. Bela skill. Piorando muito. Mas já estaria morta se tivesse com essa build. Pelo menos dois caíram. E aí, saio daqui pra bater? Holy fuck. Se tiver o Ren, usa pra sair e bater ao mesmo tempo. Usa o quê? O Ren. Dash. Que dash, velho? Ele dá uma porrada, não tem chance de derrubar. Sim. Acho que só vai rolar usar o item, velho. Caralho. Tem que healar o teu boneco aí também, ó. Toma uma poção. Foda que os dois vão atacar antes dele. Ixi, morreu. Deixa eu ver se a gente conseguir matar. Não tem spawn. A gente não vai conseguir matar, sabe? Estratégia lixo. Já era ali. Deixa eu começar usando a bola de fogo logo. Ainda sou mais fã da estratégia de atrair eles pro castelo e matar todo mundo na balista. A gente faz isso.
todo mundo consegue correr, menos o cara. Deixar botar ele logo pra lá. Ah, ó. Sim. A Madora também não corre, não. Inclusive... Então deixa que tem o arqueiro logo na balista também. Mas o arqueiro é o que corre, pô. Devia deixar o mago na balista. Ah, tu vai começar jogando o negócio pra explodir. Manda teu guerreiro embora logo. Já foi. E chama a Dora que tá aqui, ó. Vacilando. Inclusive vou deixar o guerreiro na balista. Não sei se é uma boa ideia. Por isso que eu pensei em deixar o cara. Porque eles que são os ataques vão aguentar a peia. Madora veio pra cá de novo. Porra é essa, velho? Pronto. Então não tem nem motivo de eu ficar aqui, inclusive. O arqueiro tem mesmo não, bota ele logo na balista. Vou me arrepender disso, mas vou. Por que, mano? Porque não vai ficar dando dano. Se bem que vai, né? Qualquer coisa é só andar depois, ela anda rápido. Good luck out there, mas é muito rolê, ó, velho. São uns 3 rounds só pra. Mudou muito agora, são uns 2 rounds. No target in range. Pronto, pode lascar aí. Te faz, te faz. Nem começou o ataque. Deixa eu só um pouquinho. Aplica. Já começa a andar, anda logo tudo pra trás. Sim, sim. Caralho. É, mas olha isso aqui também. Corre. Run, run. Oh yeah. Acho que vai dar até desengage. Deu? Deu. Ih, caralho. Que foi? Que bosta é essa? Eles já me viram daqui da frente. Achei que eles voltassem pra lá. Pelo menos o life deles não voltou. Voltou um pouquinho. Vai, vai, vai. Tem que esperar eles virem, né? Ixi, o outro vai dar a volta. E aí, meu filho? Essa porra, né? Ixi, porra, já tá botando... Anda um pouco pra trás, anda até a linha do carro e espera mais um pouco. Rapaz. Tu trocou o hobby? Sim. 3.9. Aplica. Não desengajarás.
Engraçado é que eu ainda não entrei em combate. Acho que é demorado. Oh fuck. O que foi? Caralho, o bicho vai solar, galera. Acho que não deve ter feito isso. Ficou sem movimento, tá? Ele tá andando um pouco. Rest in peace, darling. Agora começou. Inclusive, vou tomar dano pra sair de perto dele. Só que eu não tô em. Eu não tô. A Alice não tá em combate, ó, velho. Mas, tipo. Clica nela e vê se já ela já. Não, tipo. Sim, pois é, ela. Tô andando aqui com ela, free. Então tem que ir em combate e correr. Pera aí, então espera. Good luck, Alice. Use o haste antes de entrar em combate. Tá sendo muito burro, como diria meu pai. Vou derrubar. Ai, meu Deus. Olha aí, vai ouvir a galera do bar do de todo mundo. Olha o tanto de gente do tamanho do combate. Eita porra. Da puta. Me deu show slow por 4 turnos, um corno. Lá vai o suicida. Caralho, os porcos lá na casa da porra. Olha o tanto que essa mulher anda, velho. Em combate. Vai chegar lá, velho. Você dá pra usar aí? Não dá. Por quê? Porque eu não quero. Não, porque não dá. Porque acabou os action points. Velho, eu tô com medo de morrer com a Madora. Já sei. Não, não, não vou. Vai, vou. Não sei. Vou pra trás só pra ter chance de atirar em outro. Que merda que você fez? Usei haste pra tirar o escudo. Caralho, velho. Acho que. Tá melhorando. Caralho, o bicho fez uma curva só pra não te atacar. Beia. Ixi, esse bicho vai dar uns 30 ataques, ó. Caralho, que lindo. Só a Madora que tá morrendo. Ih, tô correndo. Quê? O porco da frente ali correu pra trás. Caralho, é automático o tiro, velho. Jesus, matou todo mundo. Caralho, que merda, ó, velho. O tiro é automático, que ridículo, cara. Vai morrer todo mundo, né? Vai nada. A Madora vai agora, velho. Só tu tem que correr muito pra trás, pra ninguém atirar em ti. Não, ela vai andar e vai morrer. Ai, não, chato, confio no negro.
Não, ela vai morrer agora, né? Agora. Cara, sem fé. Caralho, não morreu. Olha que palhaçada. Também os inimigos pararam, né? É. Ah, tô caído, tá? Vai adiantar pra caralho isso. Vai adiantar. Caralho, a melhor coisa que aconteceu foi isso. Ih, tira pô. Não ande, não ande. Caralho, dá muita raiva quando você vai atacar e o bicho anda, né? Sim. Bom, essa mulher se tornou inútil aqui, eu vou voltar pro combate andando. Não, tenta atirar agora. Pera aí, vamos. É, não tem mais inimigo pra eu estar aqui, pariu. Tomara que vá nesse. Tomara que vá no porco e no cara, ó. Sim, é, nos guarda pra atirar também. Putz. Vou mandar, ó. Lá. Caralho, não, sério? É, sim. Ah, bom. Susto. Fuck. Vai chover nos próximos 5 turnos aí. Ela não tem nem item pra se healar, tem. Não, mas não precisa usar não. Tamo aí. Vou andando pra frente. Beleza. Vai dar 4 pontos. Que porra é essa? Que porra é essa? O cara ficou triste e tá indo embora. What? Ele tá contado no combate ainda. Caralho, velho. Filha da puta, doido. Motherfucker. Não quero mais batalhar. Não quero mais não. Parecia aquele bicho lá. Antes de me chamar de filha da puta, o Etas parado na... Na base. Sim. Caralho, deixa puto demais, hein? Vou mais usar, ó. Ó o bicho. Pode usar, pode guardar. Ah, tá doido, ó. Matar o cara. Sacanagem. Caralho! Esse porco. Caralho, não vou fazer isso porque eu tô com pouco life, ó. Vai mesmo. E aí? Fica só aí, esperando o povo chegar. Tem outro cara na briga agora. Xiii, que é esse marco? Onde é que ele veio? Da balista? É. Ele tá atirando? Acho que ele não vai atirar. Só correr, velho. Vou ajudar o cara. Garantiu, pô. Tá dando life pro porco, imbecil.
Caralho, tá dando life pro porco. Ah, sai fora. Jesus. Sim, e aí? Ah, pelo menos quase morreu. Caralho. Olha aí a putaria. O cara vai morrer, velho. Né? Ixi, ixi, ixi. Então, o cara desistiu de novo. Filha da puta, mano. Tomara que recupere o life. Deve recuperar. Se deixar parado. Deixa eu ver se recupera. Esse aí tá com o life quase cheio. Acho que só recuperar se ele não tivesse contato de batalha. Velho. Loucura, hein? Porra, os dois pararam de pegar fogo. Ixi. Mas acho que vai rolar essa porra, mas acho que o cara vai morrer, ó, coitado. É, essa mulherzinha ia morrer. E eu ataco quem? Quem podemos atacar? Qual é um dos três? O que tiver com a personagem. O Undead Archer. Ótimo. Ixi, lindo. Pegou nos quatro, nos três, na verdade. Os quatro, né? Um morreu. Não, mas o corpo da esquerda não morreu. Ah, é verdade. Da direita não morreu. Tenta derrubar um dos dois porcos pra não matar o cara. Não dá. Ou healar o cara, né? Tu healou o cara, foi? Foi. Boa. Lá vai o demente. Morreu? Graf a potion. Caralho, que lindo, ó. Morreu. Um doce morreu. Esse que tá perto de mim. Morreu. Porra, que merda. Vai. Ó, o cara vai ver o loot. Porra, rapaz, pra loot, ó. Mata o mago, se der. Que mago? Tá deitado atrás da carroça. Não dá. It's out of sight. Esse bicho ficou knockdown eternamente, viu? Faz até porque ele tá aí, tá? Três turnos ainda. Vou tentar vir aqui. Eu não tenho mais ponto, mas daqui eu consigo acertar. Espero que ele não acorde. Três turnos. Edson. Puta, dei life pro porco. Fuck.
Valeu. Caralho, caiu um livro ali, viu? Slow. Se tu atacar, só vai curar, porque ele não tá pegando fogo. Sério? Sim. Por que que vai curar? Porque ele tem que estar pegando fogo pra conseguir o veneno que vai sair dele. Mentira, doido. Olha o doido. Então bate. Só que tu aqui, o outro tava pegando fogo. Pé. É, mas agora perdeu 4 de life só. Perdeu 2 agora. Palhaçada, ó. Vai morrer com o passar do round. Mentira, doido. Só falta aquele ali, é? Mas esse combate custou 2 vidas, né, inocentes? Nunca tá indo pra terceira. Se eu atacar aqui, ele vai recuperar a life? Eu acho que vai. Então tem flash de life. Recuperou 1 de life. Caralho, caiu? Sim. Porra, mas não adianta nada, né? Ah, mas agora ele tá pegando fogo, né? Já adianta que ele não ataque também. Sim, é sempre bom. Rio, pelo amor de Deus. Juntei, cabeçada. Pronto, tô sujo. Se bem que vence, eu que tô quebrando. Oh, tô pegando fogo. Me ajuda, me ajuda. Ixi, não deu tempo. Ainda bem que eu deu save, ó. Tem que jogar umas águas aí pra parar de fazer essa porra explodir. Verdade.
Caralho, o bicho ficou no limbo ali. Geralmente quando acabam os combates os caras voltavam pra casa, sabe? É bom que fica mais fácil de chamar na próxima vez. E só tem um, velho. Rest in peace, darling. Tá. Back again. Bye. Cadê o outro que tava no combate? Que outro? Morreu todo mundo, só sobrou um. Não, um já voltou. O da balista. Ah, o da balista. E morreu dois do portão. Beleza, salvasse direito. Preciso dar uns delete num save desse depois, né? Deixa eu logo dar esse save aqui até... Não, não vai, vai, vai. Preciso fazer quest pra passar de level. Tá ligado. Mas mais um combate a gente passa. Tem um pra cá, eu acho. Pera aí que aí é outra vibe. É meio perigoso, hein? Que isso? Eu falei com essa aqui. Tô vendo inimigo ali. Level 5. Outro boar. Vai escondido pra ver até onde ele enxerga. Rapaz. Cinco... Oh, não, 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 não dá, não. Ah, velho, isso aí é a parte já do cara lá, velho. Do robô. Ah, sim, sim. Tem um sexto pegando fogo aqui. Pera aí, tem um pike aqui. Well, what's this I've spotted? Diamante. Diamante, rapaz. Tem uma parada ali, né? Deixa eu ver. What? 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 You see me now, don't? Yep, yep, yep. Run! Up, up, up. Grab me then if you can. Cuidado com o bait, viu? Palhaçada, rapaz. You're too fat. You're too slow. Don't move. I'll blow.
Oh my god, manda chover logo, pelo amor de Deus. Não precisa não. Atira. Não, não, pelo amor de Deus, não. Sim, quer que eu faça o quê? Passa a vez. Certo. Perdões. Pera aí, vamos passar a vez aqui, mas só fazer uma coisa antes. Eu não. Pode ir lá. Lasca, doidão. Vagabundo. Eu pensei em jogar pra cima de ti ainda. Caralho, que mundo, velho. E aí, tinha alguma coisa decente? Um livro de uma magia que eu já tenho, Thiago. E eu tô gostando. Aqui tem uma forma boa. Ó, tem uma espadinha pra ti. E aqui tem um dos tesouros que o cara fala, só que eu nunca consegui encontrar, ó, velho. Eu também nunca consegui. Se eu lembro. I've spotted something. Achei, ó. Caralho, achei, velho. Da última vez eu não tinha achado, doido. Um bracer brutal. Pega aí pra identificar. Telekineses e pickpocket. Destreza dá mais iniciativa. Quer algum? Não. Thanks. Acho que a gente salvar, né? Acho que a gente andou em todo mundo observável e opa! O cachorro, velho. Cachorro. Aquele cachorro ali. Ih, rapaz, aí é pra dar um save. É hardcore, né? É um. Pera aí, deixa eu. Que inclusive tem esse e tem o outro lado também. Tem que achar o outro. Eu não consegui terminar essa missão também, ó. Que são, tipo, tem uma. Eu não consegui, não. Isso eu fiz. Você fez? Que é no subterrâneo e tem um, uma sequência de negócio? Sim. Tu fez essa? Fiz. Que bom, ó. Só não lembro onde é o outro. Eu me lembro onde é o outro. Mas tu são dois, enfrentar... né? Tu chegou a enfrentar a gente? Não. Porque, tipo, num deles a gente enfrenta o primeiro char, só que ao contrário. No outro a gente enfrenta o segundo char, só que ao contrário. Dos principais que a gente começa? Nunca vi. Como assim, só que ao contrário? That creature there looks like it wants to play fetch with our femurs. Is that a... Então começou com a zombie ladrão, dog? Ranger, man's best friend, my hiney. Clérigo. Nossa. A gente vai enfrentar um clérigo e um ladrão. Por que tu fez isso, velho? Ele era do mal, não? Eu não tenho tanta certeza não, ó. Deixa eu tentar agora. Acho que doente, não tá com fogo. E eu acho que ele já tinha visto a gente, se ele fosse atacar, saca? Sim. E eu falo com o animal, caralho. Tá de boa ali, tá verde até, saca? Ah, beleza. Caralho, bicho assassino. Motherfucker! Foda-se o cachorro. Cai da risa, hein? Mata o porra do cachorro. Ah, mano, mas o cachorro ficou do mal? O quê? O cachorro tinha ficado do mal? Não sei. Acho que nem precisava, só quatro, tava tudo junto. Acho que o cachorro tinha ficado do mal, velho. Acho que ele latiu e chamou os bichos, saca? Ou não?
Essa bosta que deu no load aí. Acho que deu merda, hein? Ou não? Tá aparecendo, né?